need someone to look for a friend of mine. Salve, salve, galerinha. Vou jogar um pouquinho aqui. Faz uma livezinha aqui. A gente tá na torre, né? Ah, dá pra gente fazer isso aqui, ó. Matando zumbi. E consegue sem invasão. Essa peste aqui é boa. O que é pra nós fazer aqui? Vamos lutear, né? Fazer uma lutezinha, né? Já tem comida, material, ó. Vou conhecer material. Precisa de uma mecânica pra poder. O carro tá todo ruim. Vou fazer uma lootzinha ali. Pegar munição, né? Vejo que se a gente tem coisa de conserto. Tem. Pegar a gasolina, também uma gasolina. O tanque dá pra ir ali onde é pertinho, né? A gente carro pra guardar as coisas. Levar pelo menos aqui, ó. Medicamento. Analgésico. Esse aqui de saco. Pronto. Tá bom, esses dois aqui tá bom. Vamos lá. É clarear agora, né? Mas a gente faz uma lootzinha ali rapidinho. Anyone got work for me? Deixa por aqui pra mim. A tela do jogo. É aqui pertinho, ó. Dá pra ir até a pé. I need to rest. Locked. Nothing moving about. Vai pegar subir infectado aqui. Aqui já tá limpo já, tá? Tem coisa aqui, ó. Well, it's not really anything special.
Me daqui, ó. Isso aqui é de comida. E aqui é saúde. Vou botar aqui no carro. Preciso encontrar uma van grande pra poder botar as coisas. Outro lugar aqui, ó. Olha o colossal vindo ali, ó. Esse ferramenta aqui no carro. Munição. Isso é uma faquinha. Something useful in here. Tinha uma porta aqui, não? E aí, Dante? Bem-vindo aí, Dante. Como é que você tá, meu parceiro? De boas? Procurar. Ó, é mais medicamento. That's a lot of stuff. Sorry, can't carry that. Eu vim com outro personagem, sabia? O carro tem muito pouco espaço. Ó, guarda esse aqui. Guarda esse aqui. Só, né? Não dá pra guardar mais nada. A coisa que dá pra fazer aqui é botar gasolina. Aí, 108 dias. A gasolina aqui, ó. Da gasolina. A gente ganha um espaço lá. Vai até botar alguma coisa aqui já, né? Esse aqui, ó. Ou a faca. Faca, né? Deixa a faca ali. Semente é bom. Eles têm vida, né? É, mais um saco de vida aqui. Aí, ó. Negócio de conserto. É bom. That's not going to fit.
Aí sim, meu parceiro. Obrigado pela presença aí. Dá pra levar isso aqui, não? Era pra dar pra levar, sabia? O Juvenal te veio pra cá. Juvenal. Aí tem outro lugar pra revistar aqui que pode ser procurar alguma coisa diferente aqui, ó. Ó, munição pra caramba, cara. Essa pistola aqui, ó. Sorry, can't carry that. Eu não tinha pego minha munição, viu? Eu vou soltar aqui, ó. Soltar alguma coisa aqui, soltar isso aqui. Pega essa munição, carrega a pistola. Não dá pra carregar mais, né? É, eu prefiro munição, né? Ó, tem livro. Tem isso aqui também, ó. Sorry, can't carry that. A gente vem aqui de novo. Ó, não tem mais espaço. A coisa que dá pra gente fazer aqui é consertar o carro. Essas armas que eu nem uso. É pegar mesmo, mas vou pegar ela aqui. No room for that. Vamos upar ela? Quase. Pera aí. Vamos ver quantas munição que ela cabe aqui. Sabe o que é boa? There's a bloater nearby. Consertamos o carro. É, vamos ter que voltar para a base para poder. As paradas lá. Já virou o dia, né, pessoal? A arma de canhão tá com quem? Vai dar tudo aqui, ó. Deixa essa munição. A munição guarda, né? Vou só lutear pelo fora. Um barracão aqui pertinho, ó.
nothing moving about. Encontra a peça aqui, né? This is going to be a good day. Material tem um monte. Well, I found something at least. Ó, munição. Bomba de cano. Peça. Só, né? Essa ali eu já tive, né? É. Ah, tem que vir aqui, ó. Hi there, stranger. We have an offer if you'd meet us out here. Atividade sobrevivente. Aqui é onde eu não catei tudo, né? Onde eu deixei minhas armas tudo aqui. That's almost as much as I can carry. Definitely feeling a lot better. Anyone got work for me? Looks clear. There's not really anything else to find here. Ah, é verificado. Tem coisa aqui, ó. Aqui não. Aquela fitinha ali. Não sei por que serve essa fitinha. Item de luxo. É pra vender, né? Ó, tu falou de troca. Aqui é pra vender pros enclave. Não tem nenhum enclave por aqui, amigável, né? Esse barraquinho tem alguma coisa? Acho que já tive aqui, né? I hear some of them close by. Tinha um zumbi ali, né? Bad news. We left things lying around and some of our supplies were ruined. Cadê meu veículo? I have to slow down. Aqui. Que item de luxo. Aquela arma ali por enquanto, né? Vou ficar essa aqui, é melhor, né? Tem um selvagem aqui, ó. Atividade sobrevivente, vamos lá. Aqui, né? O senhor faz aqui perto. Thank you.
Good call. Vai até o núcleo pestilento. Bom. Brontogás. Ih, tem destruir o núcleo lá? Tem arma pesada aí, irmão? Tem não, né? Sure, whatever. Vê que essa personagem deles aqui é. Minha mulher. Ó, precisar de teleporte flute lá, ó. Sure thing. Fucking Z's will be here soon. É, tem que ir lá no núcleo, né? Era isso? Ferra pesada. Eu acho alguma coisa aqui, uma arma pesada. Não consigo vender nada pra eles. Você tá vendo aquele negócio? Semente. Ah, eles vão comigo? Eles vão morrer. Eles vão morrer. Eles vão comigo e eles vão morrer. That's a lot of stuff. Selvagem. Não dá pra negociar com eles. Se desse, vocês tinham uma pesada aqui pra trocar comigo. A rota ali, né? I guess the zombies aren't the only things in need of brains around here. Alguma coisa aqui? Não. Look, we're all getting antsy. But you don't see anyone else crying about it, do you? Vamos lá, galera. Bora, Dante. Selvagem. Go, go, go! Go, go, go! I don't want to be here any longer than I have to. É aqui? Não, lá na frente. I see one of those damn germ zombies nearby. Hard to believe this place was used by people once. O núcleo é esse? Vai ter zumbi pra caramba ali, Zermi. Ah, ela tem arma pesada. Ela tem que jogar pra mim. São dois, nu? Um só, né? Eu acho uma arma pesada aqui. A gente vai ter que destruir no tapa. Só achar uma arma pesada aqui, ó. Don't think I'm hurting it very much.
Ai, vou morrer aqui. Ah, morreu. Ah, explodiu. Fudeu. Vai dar merda. Vai dar merda. Cadê meu carro? Hey, I suppose it could be worse. Ai, me feriu. That was it. I'm out. Expect our stuff to stay safe if we don't have enough storage. Você tem munição para as armas aqui, né? Ele para ali não serve. Ah, me feriu, já era. Ela tá fraca. Ela tá fraca.
almost as much as I can carry. Ela tá fraca. O seguidor é muito burro, né? O seguidor não tenta fugir. Filha da puta. Ah, o material vai pra lá mesmo, assim mesmo. Tem outro carro pra botar ele. Gasolina deixa aqui. Direção guarda, guarda logo tudo. Porque vou descansar ela, tá com sono. Curar ela primeiro. How's it going? I'm just about out of these. Tem que fazer cura depois, hein? Imagina. We could use an easier way to get water around here. Ah, leva um desse, leva um monte desse aqui. Tá com arma pesada, tá, né? E ela que tá com aquela de granada lá, lança granada. Leva um molotov também, vai precisar. Vou se incendiar aqui, ó. Esse aqui é melhor que o molotov. Qual núcleo a gente foi? Foi esse aqui? Foi esse, né? Foi esse aqui. Agora não lembro. Foi esse aqui mesmo. Até uma missão pra fazer aqui, ó. Vamos nessa missão. O que que ele quer? Passar desapercebido, hein? Vai dar ruim isso aqui também. Bota esse lança-granada aqui dentro. Pega a munição lá. Tá
sem munição. Pistola tá desvaziada. Tá vazia. Vamos botar uma arma secundária aqui. Ou vamos só de pistola? Só de pistola mesmo. Vamos lá. Carrega aí, ó. Se o bicho pegar lá, a gente usa o lança-granada. E por que que não é bom nem levar nosso seguidor, nosso personagem como seguidor, pra poder destruir o núcleo? E fica lá e não pensa não. A gente morre. E viu que nenhum deles atiraram, né? Let me walk you through this. Get this done. I don't care how, just get it done. Fecha ali daqui a pouco. Entra mosquito. Eu nunca vou lutear aqui, né? Fecha ali a janela ali, pode fechar ali. Aí liga a luz ali. Tá escuro já. Until we improve our storage, we have to expect things to get broken like this. E vai dar ruim aqui, hein? Enclave, que enclave é esse? Tem crinqueiro, esse enclave aqui? I need to tell you something. Melhor maneira de homenagear nossos amigos perdidos. Apoiar os que ainda estão vivos. You're right. Pra casa. I know that. I just need time to work through this. Are you okay, hon? Let's get you back home. Sounds good. Ah, tem um núcleo aqui, ó. I'm carrying a bit much right now. Um núcleozinho aqui. Vou passar os bagulho pra ele, dá pra passar, não dá? Would you like to trade? É, passa essa bolsa aqui pra ele. Essa faquinha aqui. Pronto, tá bom, né? Isso aqui eu vou ficar. Arma eu vou ficar também. Tem mais coisa aqui pra pegar. Uma casa pra ser miúda, né? At least it's not nothing. Essa coisa é onde? Lá fora. Ou aqui, ó, que eu não tive não, né? Aqui, ó. Medicamento. Não. Mas dá pra vender isso aqui pra eles também. Item de luxo. Aqui fora tem alguma coisa. Aqui, ó. I think I'm done searching here.
What's up? Would you like to trade? Sounds good. What's up? Uh-huh. Would you like to trade? Sounds good. Deve ter alguma coisa. Se tiver material, vou passar pra ele. Vou pegar e passar pra ele. No sign of creepers here. Cheio de uma... Ah, arma pesada aí, ó. That's a lot of stuff. Vou passar pra ele. What's essa up? Bolsa. How about we see what we've got? Sounds good. Tinha um que aqui? Here you are, safe and sound. Thanks, I appreciate it. Sure thing. I'm in a bit of a jam here. Anyone out there available to help? Anyone listening? We've got goods to trade. You're right. But I still need to watch out for the people on my team. Please, come on in. Ficar aliados, não? Deve ficar aliados, hein? Breathe easy. No more creepers here. Sorry, can't carry that. No room for that. Right now. Hey, neighbor. Okay, let's see what you've got. I'm on board with that. Thank you.
Permissão misteriosa. Right here. How are you? Vou catar as coisas aqui primeiro. Vem pra cá, irmão, vem. Vem pra cá, pô. You folks mind helping us out? Não quer vir? Tem que guardar as coisas lá no carro. O carro tá aqui, né? Vou upar a arma pesada. Ah, não, já tá com a arma pesada já. Vamos upar a arma pesada. Guarda essa aqui, ó. Diminui o peso. Não usei a pistola ainda não, né? Munição diferente aí, ó. I think I'm done searching here. Troca aqui, eu vou vender pra ele. Acho que aqui eu vou cuidar disso. Tem que fazer o quê? Of course. Qual a missão? Sei nem que missão é, hein, galera. Vamos lá, fazer o quê? Sei nem que missão é. Vamos lá, vamos lá. Saiu da frente, né? Olha por onde eu me meto. Aí chega a falar, tem certeza que você não conhece o mapa? Tá aqui no... A pessoa ali deitada. É munição, arma. Our lack of storage meant some of our supplies got ruined. I guess it's better than nothing. Ó, um machadinho, vou levar um machadinho. Aí tá o tanque aqui. Não sei como precisar o tanque agora, não. Vambora. Sair fora daqui. Vai pegar a estrada de novo. Tem coisa aqui pra caralho. Se eu procurar, a pessoa acha. Isso
Cadê a estrada? Vamos pegar a estrada. Passou por dentro do bagulho, viu? Achei a estrada aí. Vamos lá. Obrigadão a todos aí presentes. Essa moral é pra nós. Aí perto da base, se eu quiser parar aqui na base. Sete e oito dias, pessoal, aí, ó. Tem um enclave aqui, ó. Vai sair no meu lugar. É sério isso? É sério essa parada? Vai sair no enclave de novo. A saída do portão aqui, ó. Valeu, galera, pela moitinha aí, ó. Ai, peguei o caminho errado. Quem vai dirigindo? O carro vai andar sozinho. Sai do mesmo lugar, rapaz. Você é louco. É, zumbi. Meu pai. Eu tenho que ir embora direto, acho, pela estrada. Vambora. Até onde nós vai. Tem a estrada ali pra gente. Tem aqui, ó, mas da onde? Dá um lugar diferente, né? Será que dá naquele lugar lá? Preciso pra guardar as coisas, né? Dei mole também, tô bom. Vou dar a volta aqui no quarteirão, ó. Tem rua pro outro lado. Tem aqui, ó. Ah, vai dar em outro lugar.
If I take out the nearest plague heart, this should clear up. O núcleo era esse aqui, né? Tentar destruir. This place is just awful. Olha o que vem ali. Puta que pariu. Quebrou a arma. E era pra se fuder aqui nesse espinho. Ai, caramba. Deixa o sangue aí, mulher. Claim some territory like this. Ah, é núcleo destruído. É pra destruir esse núcleo aqui, ó. Aquele pessoal lá tá aqui, ó. Ah, eles morreram. Morreu porque são burros. Poder ter evitado a morte. Sorry, can't carry that. Vou ter que achar aquela missão lá, pessoal. Missão daquele cara lá agora. Vou achar aquela porra lá. Fala pra nós. Vai ter uma arma pesada aqui, ó. Se a minha desce ruim, ó. Tô destruído. Pô, tá bem aqui, ó. Cara, é atrás do bagulho mesmo. É atrás daquele núcleo lá. Fiquei invadindo aquela porra. Você é doido. É atrás do núcleo. Vamos lá.
Vamos lá, vamos passar na base, né, pra guardar as coisas. Aproveitar, né? Passar na boca da base ali. Passar na base pra guardar essas paradas aqui que tá foda. Oi Lili, boa noite. Como é que você tá? Criou também? Eu tô com 6 aqui, eu acho. Tô com 6, ô Lili. Tá gostando do jogo? Vou passar aqui na base. Passar aqui na porta aqui, ó. Você guarda as coisas. Tá cheio, tá. A personagem tá lotada de material. De item. A arma também deu ruim aqui já, ó. Guarda essa arma pesada. Vou guardar ela. Guarda aqui também. Guarda combustível. Guarda isso aqui. Guardar esse aqui, não vou usar o outro. Manter esse do fogo. Manter a munição. Guarda o machado. Guarda o track. Eu vou ficar com a munição dela, né? Consertar a pistola aqui. I'm home. Deve fazer a missão lá. E Anubis, salve, boa noite. Beleza, Anubis? Não quero reparar a arma, né? Ali era reciclar, né? Reparar é o ar. Pistolinha boa. Vou fazer mais peça aqui, ó. Quer dizer. E mesmo, né? Vou fazer mais peças aqui, ó. Ó, água. É bom, água. Tem alguma coisa aqui pra eles aqui, ó. O que eu posso botar aqui? Essa poltrona aqui, ó. Lá no outro quarto. Pronto. Vai ficar legal agora. Vamos lá. Lá que dá pra jogar com ela ainda, né? Ele já tá fraco. É atrás daquele enclave. Tem coisa tapando o chat aqui, peraí. O moderador nosso aí, vou ver quem foi. Dani! Ei, Dani! Como é que você tá, minha amiga? Vai atrás. Peguei ele? Peguei. É, tá, mas que tem um buraco do caramba, galera. Como é que eu vou chegar lá? Fala pra nós. Conta pra nós. Como é que eu vou chegar naquele trem lá? Pra nós, mas não vai chegar lá. E o enclave aqui, ó.
Ah, Enclave, você vai morrer, Enclave. Bomba de gás que estão jogando. Estou tacando bomba de gás, rapaz. Morreram? Não? Ok, let's put the gun away, please. Ok, you're awesome. Eu matei o chefe, né? Deixa eu matei o chefe. Vai, quase que eu morro aqui. Deu merda mesmo. Eu tenho que ir lá naquela missão, lá na Escafundó. Ou voltar lá no cara, né? Tem que voltar no enclave lá. Acho que era pra matar eles mesmo. Mas tem uns bagulho aqui pra me pegar, ó. Era pra ter uma... Ah, bomba de coisa aqui, bomba de coisa. Será que é essa que eles estavam jogando em mim? Aqui é só matar o líder. Mata o líder que ele... Ele se rende. Ih, não peguei embalo. Pega embalo, pega embalo. Vem pra cá, pro outro lado. Aí, achei o local. Só pegar a estrada. Nosso amigo aí, ó. Sai embora. Pra baixo, né? Entra direito. Sabia não? É, se matando o líder, é, deve ser o garra vermelha ele. Se matando ele, ele... Ele solta aquela bomba de gás pra cima de tu. Ele te mata. Tem um parceiro que perdeu, quase perdeu, né? Acho que um clave. Tem bomba de gás. Ha!
É só falar com eles aqui, ó. Quem é? Lá dentro. I appreciate that. Please, accept this gift. You've earned it. Thanks. Tá amigável ainda. Queria que a gente ficasse aliado. Tô quase pegando essa personagem deles aqui, ó. Que mexe no negócio de planta. Eu não tenho lá. Pra poder fazer uma horta lá. Fazer uma hortinha. E é só pra passar pra eles aqui, caramba, ó. Cadê? Passar pra eles agora. Eu não uso. Mas dá pra recrutar ela se eu quiser, ó. Ela quer a hortifrutura aqui, ó. Mas não, ela é tiro. Ué, chama que era a coisa. Não é ela, não. Ameaçar não, pô. Negociar, pô. Ameaçar eu tô na vala. Ó, vou pegar a molotov. Ih, eu não consigo passar pra ela isso aqui, ó. O cara não tem influência suficiente pra pagar. Good to see you. Como é que pega o molotov então? Let's trade, okay? Yeah, passar okay. O track, né? O track eu não uso. Passo o track pra ela. E pego os molotov. Combustível acho que tem ainda pra chegar na base, de boa. O carro tá todo ruim. Troquei aqui agora. Deixa eu olhar aqui. Jogo no padrão sozinha e com outros amigos. Ah, tô na terror aqui. Eu joguei na padrão um tempão. Ô, Lili. De vez em quando eu jogo com os amigos na zona de letal lá. Que tem uns dois amigos lá que jogam na letal. Também só jogo no mapa deles lá, né? Só jogo na letal quanto no mapa deles lá. Aí eu vou lá jogar um pouquinho. Ah, tem um posto avançado aqui, ó. Posso guardar as paradas aqui, ó. A clínica. Onde é a clínica que eu peguei? Aqui. Isso aqui é uma segurança pra gente também, ó. Comercial ou saiu da área? Comerciante. Tem que guardar, porque elas não aceitaram, né? Guarda o molotov também. Bomba de cano. É, a personagem tá lascada, né? Eu vou fazer o quê? Vou fazer por aqui mesmo. Guarda logo tudo. Já vamos trocar e botar lá na veterinária lá. Essa psico eu nunca joguei com ela. Psico. Nunca joguei com essa psico, eu tenho que upar ela todinha aqui. A hora é essa, né? Ó, a luta cardíaco. Eu peguei ela porque ela é o quê? O que ela é? Negócio de farmácia, né? Patologia. Acho que tem uns livros daqui, ó. Não usei. Cadê? Tem uns livros aqui pra upar ela.
Espera aí, primeiro. Vamos aqui, né? Botar personagem pra repouso. Academia. Vamos botar alguém pra fazer academia aqui? Vou gastar comida, né? Conhecimento e esporte. Não tem ninguém com conhecimento e esporte. Se eu botar treino de luta, é a primeira oração dela usa, né? Mas vamos aqui, ó. Ela vai ter que ter arma pesada de qualquer jeito, porque não tem voadora ainda, né? Não tem potência. Tem que upar ela. Aqui é? Essa aqui não, essa aqui é um taquinho de... Ô Modesto, valeu pelo follow aí. Lili também, obrigado. Teve mais um aí, não teve? Acho que foi, tinha 28. Tá com 31, né? 200 ou 431. Russo, valeu pelo follow também. I'm finally ready to get back on my feet. Sorry to be a bur- We can't expect our stuff to stay safe if we don't have enough storage. Essa aqui, ó, era pra ser. Isso, ela aumentou o peso, né? But we've decided we need to keep moving. Take care, okay? Don't be gone for too long. O que que houve com o Clave aqui? It was nice having them around. Eu não sei o que houve com a porra do enclave aqui. Tinha uma missão pra fazer aqui, né? Eu dei mole. Ah, tem as armas do Garra Vermelha, mas não presta pra nada. Aí. Tem as armas do Garra Vermelha que, mas não presta pra porcaria nenhuma. Treinar o tiro dela, upar, né? Tinha uma arma boa aqui, ó. Pra ela ia ser bom demais. Aqui, né? Só que era essa aqui, mas cheia de munição, né? É bugado e tudo. Está com alguém lá na base. Vou levar essa aqui com 31 tiro. Deixa eu ter munição pra ela. Aqui. Só cabe 8. Bota um tiro só, pra não gastar muita munição. É modesta aí, ó. Mais uma lá, ó. Eu aqui pegar esse aqui. Vou fazer loot, tá escuro. That's another feral. O feral. Hey there, it's your neighbors calling. We need a favor.
O feral pertinho aqui, ó. Ah, lugar que tem comida aqui, ó. Ela já tá cheia já. A furtividade já tá aumentando. The Zeds definitely heard that. Looks like a Zed-free zone. Material? Mas material não quero agora. I can't carry era that bom pegar. Is your community a little out of shape? A good training area can fix that problem in no time. É bom que upa inteligência. Pera aí. Posso pegar mais um posto, né? Posso pegar mais um posto avançado. Bom, o feral tá longe. Eu posso vir aqui, ó, guardar, ó. Guardo e volto aqui. É lobo isso? Tem um lobo no jogo. Eu segui um cara que fazia live de state direto e do nada parou. Ué. Pegar outra dica? Era quem a pessoa? Eu devo te conhecer. O carro tá de boa, né? Só isso aqui que eu tenho que botar no carro. É, até o caminho aqui. Essa bolsa que eu tenho que botar no carro. That's one big ugly juggernaut. Agora joguei na onde tá aqui, ó. Cadê? Lá na estrada. Gasolina. Arma pesada. Isso aqui também é bom, que é... É o que isso aqui? Paleta, modificação, instalação. Isso aqui é pesado pra caceta. Material, né?
Tem o cardíaco dela também aqui, ó. Essa aqui é arma pesada, ó. Isso é meio pesado. Tem que estar de gasolina aqui, ó. Vamos encher o tanque. E Faelzinho? Valeu pela presença, Faelzinho. Como é que você tá? Conhece o Scania, não? Scania, Scania. Eu acho que foi a Lili que jogou com o Scania uma vez, não foi, Lili? Eu tava lá na live e tudo. Jogou só você e as meninas só, né? Com ele lá, né? Outra menina lá. Se eu não me engano. A Lili jogar com o Scania, então a Lili é fera também, pô. Jogou bem no dia lá, jogou bem. Foi ela, né? Acho que foi ela sim. Olha o gordão aqui, ó. Until we build better storage, we have to expect stuff to get ruined like this. Não explodiu não? Explodiu não. Falando. Por que as bolsas? Se não fosse as bolsas, não desse pra botar no inventário pelo menos. Yep, they definitely heard that. Vou chegar mais perto, ó. Quer ver? Morreu, ó. Lançar o 3, né? O 3 vai ser bom. Vai ser o mesmo coisa do... do Gears, né? Guarda aqui a comida. Material também. Ai. Pesada. Combustível, bota no carro. Tem um armazém aqui pertinho. Vai de material também. Eu tenho de combustível? É enclave, tem a missão aqui, ó. Vamos lá na missão. Fazer missão com ela agora, vamos ver. Até onde ela chega. Corre na frente, viu? Dá pra eu cortar pro outro lado.
help of a friendly listener right about now. Quando a luta. Ai, filho da mãe. Definitely heard that. Zeds around here. Espero que possa passar para ele. Yo, we need more hands on something. Want you help us out? Eu posso dar isso aqui para ele. Isso que ele queria, né? Era saúde. Vamos ver ele aqui primeiro. E essa bomba aqui também? Ou não? E vendi para eles. Era pra entregar aquela saúde lá, né? Levar todos eles pra lá? E pra onde? Fala pra nós. Será que é aqui? É aqui, ó. Caraca. Vai dar ruim de novo isso aí. Mais uma missão igual, eu acho.
I think I see the place. I wonder what makes plague zombies cluster in these areas. Oh, no enclaves. No. That screamer's got a infestação. No place can be secure with a plague heart nearby. Don't get too close to the bloater! Hey, did someone fall out? Pretty heavy. Knock 'em off. Tá bom esse aqui. Vamos de cá. Pegar o carro. Tem outro lugar também, né? Só que não, hein? Selvagem aqui, ó. Hey, that freak might be trouble. A big loud fail. I can't carry that much. I can't carry that much. I
Não vou conseguir pegar. Dá pra passar alguma coisa pra eles? Cadê o carro? O carro tá aqui, né? Pega meu carro aqui. Passar por aqui, ó. Precisa pular o muro, não? Pular a grade. Ô, Nali! Bem-vinda, minha amiga! Como é que você tá, Nali? Seja bem-vinda aí. Ah, amanheceu o dia, galera. Amanheceu o dia, desliga o farol, né? Olha o que tem de zumbi aqui. Puta que pariu. Olha o núcleo aqui, pertinho. Caraca. Pertinho no... Calma essa fumaça. Poder usar o eixo pra destruir o núcleo lá, né? Minha arma quebrou. Minha arma tá quebrada. Poder usar o eixo pra destruir o núcleo, né? Vai, sempre se fere, né? Ah, sempre se fere. Oh boy, this is the good stuff. Aqui eu acho uma arma pesada aqui, ó. Oh, check this out. É, acho que essa aqui é uma pesada, né? Ou não? Livro de informática, eu preciso de alguém de informática, né? Levar o produto químico aqui. If only I had room for it. That's all I'm gonna find. Olha a tocha. I can't carry anymore. O que a gente usa? Não dá pra levar, a gente usa.
Dá pra guardar alguma coisa aqui? Tá não, tá cheio. Dá pra guardar sim, pô. Tá não, esse aqui, ó. Também dá, ó. Dá pra encher o tanque se eu quiser, ó. Aí pega o livro. Semente, né? Molotov. Essa arma aqui é pesada? Cadê? Não. Não tá aqui de nada. Vamos dispensar ele logo. Não destruir com ela não, que ela é fraquinha. It's clear for now, but no place can be secure with a plague heart. Yeah, no problem. I guess we owe you one, huh? We'll remember that, don't you worry. Bye now. E vou me dar alguma coisa? Não, né? Só influência. Moral tá estável. Ah, o enclave aqui quer remédio. Vamos ter que ir pra base. Pô, peguei o remédio e vendi pra eles, né? Era pra entregar pro enclave. Depois tá avançado, não consegue pegar. Eu acho, né? Dá pra pegar por aqui, né? Cadê? Aqui, ó. Dá pra upar, não dá? Não. Tem que ir lá pra poder pegar. E que bugue o chão? Tem banheiro por aqui não? Tem comida, hein? Enfermaria, né? É, vamos pro posto avançado lá pegar o... coisa pro enclave lá. Se eu pegar o mais próximo plague heart, isso deve clear up. Jogo também modo online, ô russo. Ah, sim, essa aqui eu tô curtindo solo, Lily. Ah, explodiu a tempo. Tá com essa arminha aqui? Ai. Tá com essa arminha aqui. Ai, não errou, não acertou um golpe. Você é tão golpe. Can't do it. Corre, mulher, corre, corre que não dá não. Opa, arma aqui, pera aí. I'm not scared of you.
quê? De momento que entra na promoção. Ei, Marcão, salve. Como é que você tá, Marco? Ó, quase que eu vou lá na no gás. Mais um pouco é no gás. Parece o coisa da fazenda aqui, cara. É saltar aqui de cima, né? Tem que voltar, eu acho que é. Vou guardar as coisas aqui. Poderia conseguir pegar a bolsa aqui, né? Se eu precisar ir lá. Can't do that. Vou dar pegar a bolsa daqui. Não dá, viu? Lá na base. Nossa, vou pegar a estrada aqui e dobrar a esquerda, né? Hold on. I think I've got something for you. I found some useful things while I was out. É porque eu tô na rua errada. Entendeu? Tem que ir pro outro lado. Tem uma rua aqui que sai lá, não tem? Aqui, ó. Cara, só entrar essa ali, ó. Trocar ela, né? Ela foi bem. Por que ela foi bem? Foi mal, não. Peraí. Dá pra upar a luta dela aqui, ó. Resistência de esgrima. Esgrima, né? Upar a esgrima dela aqui. Só que ela foi bem.
We'll have to get rid of some of our resources unless we get more storage. Trocar de personagem, né? Ela jogou bem. Vamos com essa aqui. Botar ela no medicamento aqui, na enfermaria. Se feriu bastante, mas jogou bem. Olha, pegar o saco e levar pro Clavos. On the bright side, the world's a lot quieter than it used to be. Consegui munição aqui agora. Essa aqui praticamente já tá dopada, ô Lili. Lili Russo. Russum. Russum, né? The other day, I picked a spider on my hair. I didn't even stop to think it might have been poisonous. Onde eles guardam as coisas aqui? Aqui, né? Aqui é do rádio, né? A emissão do rádio também é bom. Onde eles guardam os trem aqui? Aqui, né? Dá pra upar isso aqui? Não. Ela quer remédio, né? Vamos lá, então. É o medicamento lá que ela quer. Eu tava com medicamento com a coisa lá, eu vendi pros caras. E começar um volante misterioso, ele é bom, hein? Lá pegar pra conseguir livro lá. A outra já consegui ir da luta, né? Falta só tiro. Tiro e coisa, potência. Só disparo. Tem entrada aqui não, é? Por onde eles entram? Pulando o muro só? Pra descer geral aí, ó. Na moitinha. Thanks, amigo. Buena suerte, amigo. Good to see ya. Stage pirata? Oh, tá bom, hein, Russo. Tá bom, Lili. Saco não me recorta. Aqui a fresca que eles me deram. Vou vender pra eles que eu não uso. Cadê? Hey, you. Recrutar, dá pra recrutar se eu quiser. Let's trade, okay? Okay. Vamos pra vocês. Tem comida? Não. Ó, tem isso aqui, ó, que é bom. Kit de ferramenta, né? Gasolina eu consigo bastante. Gasolina nem pego por causa disso. Essa parada aqui também que eu não faço, é difícil fazer. Também não uso quase, né? Eu tô com quanto de influência? 3 mil e pouco. É, tem um pouco. E o enclave lá é... Bar misterioso, vamos lá.
something. I found something at least. We still have some creepers here. Yeah, essa tinha arma, coisa. Better take care of it for good. Material. Mais material, tanto material é esse? Isso é misterioso. Bota o saco aqui. Deve ter alguma rua, né? Do outro lado, né? Vou dar um voltão aqui. Tem um caminho aqui meio maluco. Aqui vai dar na casa ali. I think I just wandered into plague territory. Tem uma rua aqui, tem uma estradinha aqui, ó. Estradinha aqui, São Vicente. Estradinha aqui de São Vicente. É na cidadezinha de São Vicente aqui, né? Conhece essa estrada aqui, ô... Russo? Estrada de São Vicente? Caraca, que doideira é essa que eu tô fazendo aqui? Achei um lugar aqui, ó. Vamos ver se é aqui. Meu lugar nunca é, né? Hello. É aqui mesmo. Alô? Oi, pode falar. Galerinha, eu vou passar uma radizinha pra alguém. Tô com uma estrelazinha lá no YouTube. Let's see what we have here. Sure. Pegar só esse livro aqui pra personagem lá. Eu só tenho esse também, ó.
Essas peças aqui de carro eu já tenho. Eu nem vi a hora passar. Eu ia até umas 7h30. São 8 horas. Vou botar aqui rapidinho. Isso aí só com a faquinha. Vamos pra nossa base. Ver alguém aqui pra gente passar uma raidzinha. Vou começar por aqui, do meu aqui. We can't expect our stuff to stay safe if we don't have enough storage. Dá um pause aqui. O que tá em live aqui? Tinha um rapaz jogando State aqui, o Saulo. Não sei se tá em live ainda. A gente ia pra lá, galera, e curtiu o State, né? Lá pro Saulo, galera. O Saulo, se deu uma moral aí com a gente aí no Primezinho, deu um subzinho pra gente aí. Presenteou a galera aí também. Ah, tem uma missão bem aqui pra fazer. Ah, não, é o do Enclave, né? Vamos fazer o seguinte, vamos pra um posto avançado. O posto avançado também dá pra salvar lá. Dá pra... Aí a gente na próxima continua do posto avançado. A gente vai lá pro Saulo, pessoal que puder se manter aí. Tá no State também. Ele já joga mais com o grupo, o Russo. Ele já fica uma galera jogando com ele lá. Ok, eu vou entrar pra dar uma força nele lá também. Acho que ele joga na letal. Tinha uma rua aqui não? Olha o posto aqui. Ah, tem de material aqui, pô. Eu paro aqui mesmo. É lá no de gasolina lá, mas... O posto avançado aqui. E nós salva o jogo. Beleza? Guarda as coisas. Pegamos algumas coisas? Não pegamos? Ah, pegamos um livro. Vou parar naquela personagem lá. Essa aqui já tá upada. Vou guardar a gasolina, né? Eu vou começar com ela mesmo, né? Vou continuar jogando com ela. Vamos lá pro nosso parceiro Saulo. É diferente o nome dele, né? O Luz. Também tá no statezinho. Agradecer a todos aí que deram follow aí. O Saulo, a Lili. O Russo. Lua e C é o nome. E tá pra frente é Saulo. Até que acho que eu fiz uma raid pra ele tudo uma vez já. Vamos lá dar uma força lá nele lá. Quem puder seguir, segue lá, que o rapaz também é gente boa. Valeu, galerinha. Obrigadão a todos.
Quem tá na moitinha aí? Camis, a Dani, Vini também, Paty, Analia, Anubis, Fel, Kate, Katnath, né? Lili, o som 707. Sonoros. TSG, tem um TSG aqui também? Tudo sou Bregame. É, TSG também. Valeu, pessoal. Até a próxima. Ficando por aqui. Depois a gente continua aí, ó. Valeu, Russo. Tamo junto. Vamos lá, Russo. Ele também tá no statezinho lá. Moleque joga bem. Valeu, pessoal. Fui.